GNT. A Mônica é diferente da Patrícia, que é diferente da Lilian também, que não é a Su, que é diferente da Raquel, que não é a Maite. GNT, você vê a diferença. Da Thaís pra Maiguela, que é diferente da Márcia, da Lorena e da Mariana. As mulheres não são todas iguais. GNT, você vê a diferença.